Olá pessoal, tranquilo? Tudo bem com vocês? Segundo ano. Pessoal, nós não tivemos uma live na segunda, né? Devido ao feriado do 7 de setembro. Então, eu vou ver se eu consigo terminar esse módulo nessa aula gravada aqui para a gente não ficar muito atrasado no conteúdo. Daqui uns dias já começa, na semana que vem já começa as provas bimestrais. Está passando rápido, ainda bem que está passando rápido essa quarentena para acabar logo e a gente voltar as aulas normais. Beleza? Então, o módulo é importante. Deixa eu colocar aqui na janela que a gente já vai conversando. Pessoal, a gente vai falar desse módulo 55, que é sobre o turismo. É um assunto importante, principalmente para vocês aí. Muita gente tem interesse de, às vezes, fazer a faculdade. A faculdade hoje em dia procurada por, a gente vai ver, por ter um campo de trabalho legal. Então, tem muita gente aí que está no segundo, no terceiro, que quer ir para essa área do turismo. Então, é importante a gente falar um pouco, ver se eu consigo terminar esse módulo aqui o mais breve possível para não ficar um vídeo muito longo para vocês também. Então, está falando do turismo aqui como atividade econômica mesmo, ou seja, quer trabalhar com turismo, quer ver como que isso é no processo global hoje aí, que facilidade que tem para se movimentar entre os países. Então, a questão do turismo é uma questão importante. Então, está falando aqui que o turismo é uma atividade econômica justamente devido a isso, ao processo de globalização, onde tanto a questão comercial como turística mesmo, as pessoas se movimentam entre os países com mais facilidade, ou seja, hoje para ir para a Ásia é muito mais fácil do que 10, 15 anos atrás. Então, tem uma maior movimentação de pessoas no mundo. Então, o turismo, cada dia que passa, isso vai aumentando e o turismo acaba ficando uma atividade com destaque aí no âmbito das profissões. Tem um professor aqui, Adir Balestrini Rodrigues, que escreveu um livro chamado Turismo no Processo de Globalização. Ela destaca a importância para o terceiro milênio em cinco tendências. A professora Adir nesse trabalho dela aí. O primeiro, fala do mercado europeu, que hoje ainda é o principal destino do mundo, é o continente europeu. 300 milhões de turistas anualmente, então é bastante coisa. O turismo na Europa é muito importante, tanto como questão cultural, como questão de eventos. A questão 2 aqui das tendências do turismo. O mercado representado pelos Estados Unidos, México e Canadá, também ela fala que é um mega bloco que tem uma imagem positiva na questão turística. Estados Unidos a gente já sabe, o México também é a questão histórica, e o Canadá, questão do frio também, recebe bastante turista. Terceira tendência. Os mercados constituídos aqui por regiões, continente africano e americano, são, a gente sabe, grandes reservas naturais, ou seja, uma biodiversidade muito grande. Então, se destaca esses continentes, tanto o africano como aqui o americano, mais ao sul. A questão do ecoturismo e do turismo ambiental, que são tendências que estão em crescimento. A questão do mercado asiático, a tendência é aquele aspecto exótico. Ou seja, tanto nas religiões, que se ali você vai na Ásia, ali você consegue visitar as principais religiões ali, o seu nascimento, que são do Oriente Médio, que são do cristianismo, judaísmo, o budismo, o hinduísmo lá na Índia. Enfim, tem essa questão do turismo religioso. E tem também a questão do turismo que fala exótico, questão da gastronomia, essas comidas diferentes. Ou seja, é uma região também com uma tendência importante, o mercado asiático. Aqui no, no, na quarta tendência, ela fala do Brasil, que também é um mercado promissor, turístico, principalmente pelas questões naturais e também pelos aspectos humanos e econômicos, enfim. A gente tem uma diversidade aqui também de povos indígenas, a questão humana turística também atrai um pouco o mundo. Tranquilo? Fala também do Brasil, pessoal, a questão da era para o Brasil
ter uma exploração turística muito melhor do que ele tem. Pelo que a gente tem de paisagem natural, de tamanho territorial, o Brasil podia explorar muito mais a questão turística do que explora. Ainda a gente tem ainda uma imagem um pouco negativa internacionalmente em questões de desigualdade social, em questões de violência. Então isso atrapalha um pouco o turismo. É uma questão de trabalhar a imagem do país. Por isso que é importante, pessoal, não denegrir a imagem do Brasil por aí, com questões ali ambientais ou com questões de degradação da natureza. Então, tudo isso são aspectos negativos que acabam atrapalhando a questão turística. Tanto a questão da violência também, principalmente nas cidades aí, Rio de Janeiro e São Paulo. Então, uma questão de tem que ter em qualquer governo que tiver, eu acredito que tem que dar um valor a isso, a questão turística, que é dinheiro de fora, é capital de fora que entra para cá, ou seja, tem impacto na balança comercial, isso é importante. Aí a quinta tendência é a Oceania, que é formado pela Austrália, Nova Zelândia, os arquipélagos, ou seja, uma região muito bonita em questões de praia. Tem um turismo também natural, atrativos natural, exótico, como na Austrália, os animais, e também comercial. Tranquilo? Então, essas cinco tendências aqui da professora Adir Balestrini, que é um estudo de forma geral sobre o turismo. Então, vamos falar rapidinho aqui dos tipos de turismo e sua forma mais ou menos de organização, que a gente pode diferenciar o turismo doméstico, que se restringe ao país de origem, ou seja, viajar dentro do país, e ao turismo internacional, que aí a gente é a visitação, ou seja, a movimentação entre outros países, ou seja, então o turismo doméstico é o turismo aqui dentro do país, o turismo internacional é o turismo de fora, que vem de fora, que a gente vai para fora, enfim. O turismo pode ser ainda sedentário, quando o viajante permanece durante todo o período, quase ao longo do tempo, ali no mesmo local, ou seja, vou viajar lá para a Europa, vou para Paris, vou ficar só em Paris, então, vou ficar uma semana em Paris. Então, esse é o turismo chamado sedentário. Ou turismo móvel ou itinerante, ou seja, você vai para a Europa, vou para Paris, aí Paris dá para pegar o trem e ir para Amsterdã, dá para ir para Lisboa, dá para visitar toda a Europa. Então você faz um itinerante ali entre o continente europeu, um exemplo. Pode ser os Estados Unidos também, visitar ali vários estados. Enfim, são deslocamentos constantes. O turismo individual ou familiar ou grupal. Individual, o cara vai viajar sozinho, família, o cara vai com a família toda, e grupal organiza excursões, agências de turismo, os pacotes, enfim. O destino desses turistas, pessoal, pessoal que se movimenta. Então, por algum motivo, a gente quer ir para algum lugar. Então, a gente procura lugares geralmente agradáveis, lugares ali de lazer. Então, o destino dos turistas. Primeiro aqui, de turismo balneário. Questão do litoral, praias, questão de lagoas, lagos, que a atração principal é o sol e o calor. No Brasil temos ali Cabo Frio, tem Balneário Camboriú, tem todo o litoral do Nordeste a ser explorado nessa questão balneária. Exemplos aí para fora do Brasil, a Riviera Francesa, as Ilhas Gregas, os Baleares na Espanha. E vários outros lugares aí que pode-se dizer um turismo balneário. Aquele turismo associado à água, ao sol e à água e ao sol. Turismo climático, pessoal. Então, é o turismo é onde o turista procura um tipo de clima específico, ou seja, ou principalmente um clima mais frio, associado à neve na Europa, nos países tropicais, locais de maiores altitudes, como Campos do Jordão, que é um lugar legal para ir, Petrópolis, no Rio de Janeiro, que são regiões de serra, onde procura-se geralmente um clima mais ameno. Então, o cara mora numa área de calor, isso é o tipo de turismo interessante. Mora numa área muito quente, eu quero mudar um pouco, quero conhecer um clima diferente, então procura uma região mais fria, geralmente. Turismo de montanha, que também é associado ao inverno e ao frio, geralmente países de clima temperado.
Inclui aí na montanha a prática dos esportes, alpinismo, os esportes de inverno, esqui. Os exemplos que a gente tem aí no mundo é os Alpes Suíços, bem famoso, Bariloche, na Argentina, Aspen, no Colorado, Himalaia, no Nepal, enfim. Esse é o turismo mais de montanha nas áreas aí montanhosas. O turismo rural, que é um turismo que está em crescente alta, principalmente no Brasil, é bem heterogêneo, ou seja, tem de vários tipos, como um camping aí num balneário, ou num parque, numa reserva natural. Tem o parque nos Estados Unidos, tem todo mundo, acho que já ouviu falar, o parque de Yellowstone, que é aquele parque do Zé Colmeia, quem já assistiu o desenho. Tem a reserva de Maasai Mara no Quênia, que é na África. Tem aqui a Chapada dos Guimarães. Tem esse turismo rural, que é realmente no interior do país. Ele não está aqui, mas no interior de São Paulo, aqui no interior do Mato Grosso do Sul. O pessoal mora na capital, quer ir lá visitar, quer ir lá ficar um período na fazenda, ver, ter contato com os animais, coisa que a gente, às vezes, no interior aqui, a gente acha simples, ter contato ali com uma vaca, com um carneiro, com uma galinha, mas às vezes. Quem mora cidade grande aí não tem essa oportunidade. Esse é o turismo rural. O turismo de saúde, que procura lugares com propriedades terapêuticas, tanto do clima, como da água, como do barro, enfim, tem vários tipos de tratamento. Uma água mais fria ou uma água mais quente, furnas e saunas, enfim. Essa questão do turismo da saúde, essa questão termal é uma coisa que remonta aí à antiguidade aí dos romanos, que já sabiam que faz bem para o corpo essa questão de alteração climática, ou seja, o quente para o frio, esse choque térmico aí é legal. Alguns exemplos no mundo: Mar Morto, Israel, Araxá, aqui em Minas, Caldas Novas, em Goiás. Tem Campos do Jordão, também vou falar de novo, que muitas pessoas com problema respiratório procura. Enfim, turismo de saúde. Eu já falei o que eu acabei de falar. Turismo cultural, questão que é um turismo que eu gosto bastante. Procura lugares ali, historiador é complicado, e geógrafo. Procura lugares ali com museus, com sítio arqueológico, escavações, com monumentos antigos. Aí tem as pirâmides, aqui no, na América, tem as pirâmides lá na África. Tem o estudo de povos antigos, que a gente, que é um, querendo ou não, é um turismo muito procurado no mundo, pessoal. Justamente essa questão do turismo na Europa, em Paris, em cidades europeias ali, que a gente chama de velho mundo, e se encaixa bastante nessa questão do turismo cultural. As manifestações também culturais ali se enquadram nessa parte do turismo cultural, ou seja, shows, música, folclore, cinema, entra tudo. Alguns lugares importantes: Museu do Louvre, Festival de Cannes, Machu Picchu aqui no Peru, Alexandria no Egito, que é um lugar fantástico. Aí entra o Oktoberfest, entra a Disneylândia. Tudo nessa questão do turismo cultural, que na minha opinião é um dos mais procurados entre ele ali e o turismo balneário. Tem o turismo religioso, que são as peregrinações, que tem vários lugares no mundo em diferentes religiões. Tem a questão de Fátima em Portugal, tem Meca na Arábia Saudita. Vocês sabem, a religião islâmica, um dos quesitos que está no Alcorão da religião islâmica, para você seguir o Islã, você tem que pelo menos fazer uma viagem para Meca na sua vida, fazer uma peregrinação na Meca, senão você não se não é não pode ser considerado um muçulmano. Então, esse turismo religioso é importante. Jerusalém, que reúne as três religiões em Israel, Benares na Índia, Lhasa no Tibete, que é questão do budismo. Tem a Aparecida do Norte aqui em São Paulo, que é um centro turístico ali do cristianismo, o Juazeiro do Norte também na Bahia, lá do Padre Cício, enfim. Então, o turismo religioso também tem uma movimentação legal. Turismo de negócio, que aí são feiras, exposições, congresso, eventos esportivos, show também e música, que o pessoal vai ali para fazer um negócio, para tentar ali fazer uma articulação econômica. Então, isso também é importante. Então, esses são os tipos de turismo. Aqui fala que finaliza aqui com o ecoturismo ou turismo ecológico, que é uma forma sustentável
de preservar o patrimônio, preservar a cultura, formar ali uma consciência ambientalista através de. Está falando aqui da interpretação do ambiente, ou seja, você olha, chega no lugar, o lugar está preservado, ninguém joga nada no lixo, ou seja, não tem nada degradado, por mais que seja visitado pelas pessoas. Então, isso é uma forma de conscientização, uma forma de estimular a preservação. Ou seja, é muito legal você ir numa cachoeira em Bonito, onde não tem nada degradado, onde está praticamente do mesmo jeito, sem a intervenção mais brusca do homem. Então, isso é uma coisa que está em crescente expansão, esse turismo ecológico no mundo todo, e o Brasil, como a gente sabe, tem uma vantagem sobre isso. Deveria ser mais explorado, ser mais investido pela iniciativa privada e pelos governos. Tranquilo? Então, está falando aqui, ó, o turismo pode ser considerado um fenômeno de natureza complexa, porque para você entender ele de forma abrangente, entra questões econômicas, entra questões políticas, entra questões sociais e culturais. Então não é uma coisa simples de entender. Se você entender, investir no turismo do país, você tem que levar em consideração várias coisas antes de investir. Você investe de um lado, vão investir no balneário, mas muitas vezes não é só isso. Tem que investir em outras coisas, depende de hotel, depende de uma infraestrutura toda para atender esses turistas. Ninguém quer ir num lugar onde não é bem alocado, não é bem, não tem um pouso legal, não tem uma recepção com infraestrutura. Então tem aqui algumas fotos. Esse aqui é Petrópolis, é um lugar que eu conheço, um lugar muito legal, que tem uma história da nossa monarquia, que é o Palácio Quitandinha, não sei se vocês estão vendo. Hoje ele é um hotel. Até quando eu fui, eu já fiquei nesse hotel aqui com a minha família. É um lugar bem legal mesmo. Tem a questão dos museus em Petrópolis. É um clima gostoso, não é tão longe do Rio de Janeiro, capital. Então, tá falando aqui turismo climático, mas tem também, pode, por isso que é abrangente, pode envolver também turismo cultural e com a questão dos museus. Enfim, é bem legal a cidade de Petrópolis, na região serrana aí do Rio de Janeiro. Aqui é Chapada dos Guimarães, aqui no Mato Grosso do Norte. Lugar também é muito bonito para visitar, não é tão longe, que tanto para observar o relevo como as cachoeiras. É um lugar bem interessante. Então aqui, ó, chegada dos turistas internacionais no mundo, América do Sul e Brasil. Então, pessoal, é interessante a gente dar um observado seguinte. Aqui no ano 2000, né, tá falando aqui de um período ali de 2000 e 2018, e a unidade é em milhões de chegadas, ou seja, turistas que vêm. Então é legal a gente fazer um comparativo no seguinte: no mundo, em 2000 tinha chegadas de 680 milhões de turistas. E aí a gente pega aqui, ó, vamos lá para 2008, esse número mais que dobrou. Mais que dobrou, então, em 2018, em questões de mundo. Então, falando em América do Sul, a gente pega aqui em 2015, também mais que dobrou o turismo da América do Sul em 18 anos. Aí a gente pega o Brasil, 5, subiu um pouco, quase 2 pontos, pessoal. Então é muito pouco. O crescimento do turismo no Brasil em relação ao mundo e em relação até a América do Sul. Então, esses turistas que vieram aqui para a América do Sul de 15 para 37 foram para onde? Para o Brasil não vieram. Então, foram ali para o México, foram para os Andes, foram para o Peru, foram para a Bolívia, foram para a América Espanhola toda, mas para o Brasil vieram poucos. Ou seja, porque de 5,3 para lá para 6,6, ou seja, não acompanhou o crescimento mundial de jeito nenhum e também muito menos o crescimento do turismo da América do Sul. Então, é um dado preocupante, porque a gente fala que o Brasil deveria explorar melhor essa questão se os turistas vêm. O pessoal viaja, como a gente vê aqui no mundo, como a gente vê na América do Sul, então vem aqui pertinho da gente, mas muitas vezes não tem um atrativo para vir para o Brasil. Tranquilo? Vamos continuar. O impacto econômico aqui do turismo é muito grande, favorece
criação de emprego direto e indireto, ou seja, mexe com toda a estrutura econômica de um país. Tem países menores na Europa que vive sua economia primária é o turismo. Tivemos agora, a gente vai ver vários países agora na pandemia aí tendo uma dificuldade econômica tremenda, justamente ter a queda do PIB despencada justamente pela falta de turistas, principalmente países da Europa. Beleza? Então, aqui está falando da questão da infraestrutura, projeto de preservação do patrimônio histórico, projeto de saneamento básico, investimento em questão ambiental, tudo isso é necessário para atrair a questão turística, para atrair os turistas, bem como as tecnologias, transporte, comunicação. O cara quer viajar, quer ir ficar muitas vezes afastado no turismo ecológico, mas ele quer internet, ele quer tirar foto, ele quer compartilhar, ele quer não viver na sujeira, ou seja, tem que ter um saneamento básico. Então é importante essas questões. O equipamento, pessoal, fala do equipamento. Equipamento nada mais é que a infraestrutura turística. Ou seja, a qualidade do equipamento, ou seja, a qualidade do hotel, a qualidade do transporte, a qualidade do voo que chega até lá. Então, tudo isso é importante para valorização dessa área turística. Ou seja, você vai ali para Machu Picchu, é difícil você pegar muitas vezes, é muito difícil, estou dando um exemplo, só lá tem uma estrutura legal de equipamento. Mas você vai num lugar ali que você precisa de um ônibus para ir para um lugar um pouco mais longe, para subir a montanha, não quer escalar, é uma subida com carro de rodagem ou com ônibus. Aí você pega lá um ônibus velho, cai no hospedaço, está ali, pagou para ir longe, vai lá e não tem um equipamento legal. Então isso é importante, equipamento. É muito legal a gente ir num lugar onde tem coisas novas, você vê que o negócio ali é seguro, principalmente essa questão da segurança. Tranquilo? Então tem lá, ó, o que que é o equipamento? É a infraestrutura. Entra a hospedagem, o transporte, que nem eu falei, as agências de viagem que vai te orientar para saber os pontos que tem na cidade, os pacotes, o roteiro, muitas vezes os guia, muitas vezes o guia é a questão do idioma. Essas agências de viagem acabam te proporcionando ali um intérprete, enfim. O apoio geralmente com informações, com casa de câmbio, com comunicação, com compras, se não quer levar uma lembrança do local, enfim, é isso aí. Isso é o equipamento. O equipamento é a infraestrutura, que entra ali hospedagem, transporte, agência de viagem e apoio ao turista. Aí fala dos espaços, pessoal, os espaços turísticos, que se refere ao quê? Ao grau e ao modo de ocupação do espaço, a infraestrutura ou equipamento turístico e a complexidade das ligações com outras regiões. Muitas vezes, uma região muito montanhosa, você não consegue fazer a ligação facilmente de uma área na outra ali entre os espaços. Então, os espaços, essa movimentação turística dentro de um determinado território, dentro de um determinado espaço. Ok? Aqui é importante falar, ó, turismo no mundo, que nem eu falei para vocês. Muitas vezes a gente fica um pouco impressionado, que acha que é outros lugares que tem mais turismo, enfim. O lugar mais visitado no mundo, pessoal, o lugar que tem a maior quantidade de turistas é a França, principalmente a cidade de Paris e também toda a região da França. Em segundo lugar está a Espanha, em terceiro, os Estados Unidos. Então a gente percebe aqui que a Europa ainda continua sendo o destino principal aí do turismo no mundo. Então, principalmente França e Espanha. Pessoal, Espanha é um país excepcional, porque ela agloba vários tipos de turismo, tanto turismo balneário, como principalmente turismo cultural. Ali a gente quer conhecer, por exemplo, o turismo ali cultural, ali de histórico, que nem eu gosto, quer conhecer as ruínas do Império Romano, ou seja, as ruínas mesmo do Império Romano, os monumentos que transportam água, enfim, na Espanha, e o centro do Império Romano, vocês sabem, é a Itália. Mas na Espanha é mais preservado as ruínas do Império Romano do que na própria Itália. Se você quer conhecer as ruínas, você vai para a Espanha em vez de você ir para a Itália.
E aí tem aqui, ó, França, Espanha, Estados Unidos, a China é um destino importante. Depois vem Itália, Turquia, México, Alemanha, enfim. O Brasil está aqui lá embaixo nessa questão turística. A gente nem entra aqui, tem que pular aqui vários países para chegar no Brasil. Tranquilo? Pessoal, aqui no primeiro semestre, ó, eu acho legal essa apostila do objetivo, esse material, por isso que eu falo, esse material de vocês é um excelente material, porque assim, ó, se a gente recebe essa apostila, ela já está atualizada, não sei se é de vocês aí tá, já está falando aqui do coronavírus, fala que ó, no primeiro semestre de 2020 houve uma grande redução do turismo no mundo, principalmente na Europa, que nem eu falei para vocês lá, devido à pandemia do coronavírus. Tranquilo? O crescimento do turismo está sob debate em algumas localidades. Por quê, pessoal? Isso aqui eu vou falar rapidinho para a gente não demorar muito. Paris, Barcelona, Roma, Veneza, Berlim, Amsterdã são lugares onde as pessoas que moram estão perdendo a qualidade de vida devido ao crescente fluxo de turistas. Ou seja, acaba a economia da cidade acaba girando em torno do turismo e acaba deixando os moradores é um pouco de lado, ou seja, você vai fazer uma infraestrutura, você faz pensando no que vem de fora, não pensando naquele que está morando ali. Então tem todo esse debate aí que muitas vezes atrapalha os moradores locais, ou seja, aumenta o tráfego, sistema público de saúde, transporte, vocês ficam sobrecarregados em determinados períodos do ano, enfim, é bem complicado. Até lugares, está falando aqui de difícil acesso, como o Monte Everest. Tem muitas vezes o excesso de turistas. Aí ela usa um termo aqui que fala turistificação. Turistificação, o que que é isso? Transformação do local, transformação espacial do local, tanto na questão espacial, ou seja, e questão socioeconômica de regiões em conflito em detrimento do interesse turístico, ou seja, que é a turistificação. Você transforma o local devido ao interesse turístico. Aí essa transformação que tem que se tomar cuidado, se ela vai atrapalhar a questão econômica, vai ajudar a questão econômica, vai atrapalhar a questão social dos moradores locais, enfim. Então fala aqui assim, ó, o grande desafio nesse cenário é garantir um crescimento sustentável, incentivando mudanças no comportamento dos turistas, encorajando práticas sustentáveis e minimizando qualquer efeito adverso que o desenvolvimento da atividade turística possa causar nesses destinos. Isso afirma a Sofia Gutierrez, que é do Departamento de Desenvolvimento do Turismo Sustentável da Organização Mundial do Trabalho. Beleza? Então aqui está falando do turismo no Brasil, em dados de 1970 até 2018. Dá para colocar aqui, ó, 1970, nos anos 70, 250, vão arredondar 250 mil pessoas, e em 98 subiu para 4 milhões. Então, e agora em 2018 subiu para 6 milhões. Ainda é pouco, pessoal. Tudo bem que aumentou muito dos anos 70 até os anos 90, deu um salto gigantesco, mas dos anos 90 até agora, os anos 2000 ou 2018, que a gente está, deveria ter subido muito mais pela capacidade que a gente tem de atrair o turismo. Então fala que o Brasil anualmente atrai um pouco mais de 6,5 milhões de turistas. Já falei aqui, é baixo considerado o potencial continental e as variações de beleza natural. Eu já falei isso, não dá nem para ficar repetindo. Então a gente tem um potencial muito grande e não é explorado e devido a essas. Está falando aqui dos problemas do Brasil. Fala aqui, ó, o Brasil com tanta diversidade não aparece entre os maiores fluxos internacionais. Por quê? Que, ó, como eu já falei, manchete negativa no exterior, pouca divulgação internacional, falta de preparo, falta de equipamento, que nem falou ali na questão dos equipamentos, ou seja, que é a infraestrutura para receber os estrangeiros, o alto custo das viagens, muitas vezes, nossa moeda muitas vezes não ajuda, a questão até de voos, de hospedagem, enfim, tem lugares muito mais baratos aí que o Brasil. Tá falando aqui, ó. Os alemães pagam cerca de 600 euros para voar durante o verão europeu para Bangkok, na Ásia. Para vir para São Paulo, eles já gastam 1.000 euros, ou seja, 400 euros a mais por cabeça. E a viagem dura 12 horas, a viagem para a Ásia dura 11.
Então, mais ou menos o mesmo tempo de voo e quase o dobro a questão da passagem. E aí entra também hotel, a entrada das atrações, transporte, alimentação, por exemplo, da Tailândia é bem menor que no Brasil. Então, o Brasil ainda tem que melhorar bastante sua questão econômica também para atrair os turistas. Beleza? Então, tá falando aqui, ó, que a Copa do Mundo, os Jogos Olímpicos são eventos importantes para atrair o turismo, mas ainda no Brasil não foi suficiente, nem em 2014, nem em 2016, com os Jogos Olímpicos, com a Copa do Mundo de 14, com os Jogos Olímpicos de 16, não foram suficientes ainda para alavancar essa questão do turismo no Brasil. Então, aí foi feita uma entrevista, pessoal. Vou ver se eu acelero aqui para a gente. Já está indo para quantos minutos? Já está indo para. O vídeo já está indo para 30 minutos. Então, mas a gente já encerra. Fala aqui, ó. Foi entrevistado o Brasil, os turistas depois das viagens. O que eles acharam de favorável à opinião do Brasil, à opinião do país, desses turistas? O que eles falam do Brasil? Fala aqui, o Brasil é um país alegre, de pessoas receptivas. Que o país é mais seguro do que esperavam, aquela questão. Tem às vezes uma imagem negativa lá fora de violência, de roubo, mas quando eles chegam aqui não é bem assim. Ou seja, eles conseguem se movimentar sem maiores preocupações. É um país muito bonito, com pessoas muito simpáticas. E o que é triste, eles falam, é a política e a economia. Localidades mais procuradas: Rio de Janeiro, São Paulo, Salvador, Fortaleza, Maceió, Natal, Porto Seguro, Ipojuca, Florianópolis e Foz do Iguaçu. Beleza? Pessoal, eu vou fazer um Google Forms só dessa questão do turismo. Eu não sei que dia que eu vou postar, eu aviso vocês no grupo, tá bom? Então eu vou ficando por aqui, porque o vídeo já tá bem grande. Quis dar uma aumentadinha nesse vídeo justamente porque nós não fizemos uma live de segunda-feira para a gente terminar esse módulo aí do turismo. Beleza? Pessoal, obrigado. Um abraço a todos e fiquem bem.